Olha o Davi. Atacou pra baixo, o Quibinho fez uma defesa ali sensacional. É, meu amigo, aí não tem jeito não. O que jogou esse menino nesse jogo, atropelou. Que é brincadeira, né? Quibinho é o nome da fera. Jogou muito. E agora vem mais, hein? Daqui a pouquinho de dentro de quadro você vai descobrir quem vai jogar. Eu vou falar, pode? Ué, pode, já tá aí, ó.